Inquestionavelmente, 2022 serviu para alavancar ah, é, você. Com né? certeza, agora foi o seu ano. Individualmente falando Sim. assim, consegui me reafirmar assim no cenário. Exatamente. Sabe? Você renasceu no cenário, pô. Exatamente. Agora, o pessoal não nem lembra do, do passado. Não passado O só lembra dessa parte não de. não lembra. De 2022, né? Exatamente, assim. Isso eu acho que foi sensacional, porque todo aquele. É, consegui dar uma Todo esse assim, perrengue, velho, a galera, tipo, assim, a grande parte não faz a menor ideia que isso aconteceu. E o que tá na fresco na cabeça da galera é House, o cara foda que jogou na Kabum. Quase foi pra Red. E, e tá no blog... Que história é essa, assim? Se já puder falar... Agora, se puder falar, agora já passou. Se não, você não sei pode é falar... Só. Porque, Mano. assim, a gente... Porra, rolou no cenário, né? Todo mundo falando... Ó a carinha Na... dele é a carinha Na dele. Na BGS, eu lembro que a gente tava fazendo lá os podcasts e aí tava lá... Você, o Danilo, importante falar isso, tá? Que ele não tava, não teve pout nada. Tava você, o Danilo, Conradinho, JP. Suspeito. Titã, a Ed, naquela rodinha conversando ah, ali. Seria conversa de amigo, conversa filho. Conversa de amigo. É, amigo Conheço a ah, <laughs> conversa de amigo faz 10 anos. Rolou. Ah. Não sei se você pode falar. Se não puder falar, esquece também, a gente passa para frente. Ah, né? eu vou falar do meu, da minha visão. Tá. Assim, minhas decisões, sabe? Uh -huh. Foi decisão muito difícil. De tomar minha carreira, não pelos times. É de, de carreira mesmo. Uhum. Eu vim de, de um momento pá, assim que tava muito ruim. Acabou meu contrato. Agora eu tenho que escolher meu time, meu, meu futuro. Que ah. é um momento, momento ruim, entre aspas. É que tá free agent. É um momento. Não, é. É tipo, um de... momento. É, ruim, não, difícil. É, difícil essa é a palavra, isso. Muito Porque difícil. você, pela primeira vez, você esteve free agent. No topo. No, no topo exatamente eu não tava ali postando É, uma pelo partinha. amor de Deus não estava assim ó venham venham pro pai exatamente é? tá ligado eu, eu tive o poder de escolha assim sabe então tipo os dois times eram muito fortes sabe tipo tinha muitas coisas boas a oferecer só que eu estava com medo de tomar decisão ruim para meu futuro claro então tipo assim eu pensei muito eu passei dias assim Pensando, pegando opinião de minha família, pai... Então, tipo assim... E eu não tinha um agente para poder falar diretamente com esses times. Ah. Então, querendo ou não, eu peguei a parte emocional da parada também. Você, aí, você então. que lidou com tudo? Sim. Caralho, Raulzito. Tá ligado? Hora dessa, Raulzito. Eu vi 23 sem agente. Já tem? Ó, tem, tem, tem uma equipe vou, agora. Já resolver. vamos resolver essa porra aí. Inclusive né? um salve. Aconselho o menino. Suízo, é. Tem uma equipe agora? Tem, tem alguém, pessoas Pode que estão me ajudando. Não, não falando aqui porque. É bem... Não, não tem. Não... Tem, um sal, tem um salvo para uma agência que eu, que eu vou não, dar. Mas quer mas... deixar baixo, deixa Eu pensei que você. Bom, deixa, depois a gente conversa. Mas é que, Isso que você fez é uma coisa que, sinceramente, eu concordo com o chefe 100% e falo para todos os jogadores, inclusive para você daqui para frente. Ah, Negociar é por você mesmo. Um... A gente está num ponto que, assim. As orgs, elas são. Já estão experientes, muito experientes nisso. Você sabe falar, sabe? Nossa, é, a gente é fala isso, Vai cara. no ponto, vai na emoção, eu pega posso, você no te, pulo. A, a gente Sim. fica essa tendência de pensar: pô, a gente vai atrapalhar, ou a gente vai ter a, o cut dele. Sim, ele vai ter o cut dele, mas ele vai te valorizar muito. E é outra coisa: assim o agente ele pode fazer uma coisa que você não pode, que é ser chato. Isso. Exato. Ser pau no cu. Você, tá falou, você levou o emocional, teve emoção. Eu, é. eu peguei o emocional da parada, então. Cada tempo que passava assim, mais eu ficava, mano, meu Deus do céu. Não, não é para ser faço, assim, você não, tava é, no topo, não hum, era pra ser assim, entendeu? entendeu? Então eu tava, tava virando uma, uma situação uma angústia, muito difícil, né? uma angústia assim, mano, eu preciso tomar uma decisão. E aí o tempo começa a apertar, né? Sim. Porque uhum. os times também não, não querem uma Sim. resposta e tal. Nossa. E aí, tipo, a minha última resposta foi foi pro fluxo. Sai, eu achei é fluxo. que ia ser, Sim. ia funcionar melhor, ia ser meu futuro. Sim. Tô muito feliz, tá ligado? Tipo, você já sabia eu, a eu tenho Sim, sim. Já um, tinha os outros quatro. Você foi o último? Sim. Não, o último foi o Jojo. O último, ah, é. Que deu ah, mas é atrasado. que era. Foi e não foi, né? É, ele não, foi na prática, mas já tava. Acho que antes de você chegar já tava desenrolado que ele ia. Não, tinha conversas, né? Sim, mas é. Não, você acha que você acha que teve parte no último Seu Jojo também? Hã? Você acha que você teve participação no último Seu Jojo? Quase não foi, né? Não, <laughs> é, foi, foi complicadinho ali a fase final. Entendeu? Foi complicadinho, mas... É, foi isso, tá ligado? Eu acho que a parte mais difícil foi essa... O emocional mesmo, que eu tive uhum. que lidar com tudo. Era, tipo, todo dia botando... Aí depois eu comecei a escrever no papel, assim... Tudo, lá up Próximo, contas... É, né? tá ligado? E aí falava com meu irmão, pai... Falava e tal... Mano, o que que é isso? O que que eu faço? O que eu faço? O que eu faço? Ah, mas esse aqui tem... Tem isso aqui, uhum. eu não sei o que... Não sei o que... Mas isso aqui eu vou ganhar nesse partidinho nossa, aqui. Nossa. E aí eu fui... Fui vendo assim... eu falei, mano... No final... Eu sou um jogador que, que preza pelo, pelo, pelo ambiente, assim. E uhum. aí eu, foi o que eu senti que eu ia performar melhor, assim, tá ligado? Hum, não sei como é que o ambiente na Red, nem sei como ia ser. Mas é o que eu achei que ia ser. Ia o ser melhor não no, teve, é, né? no fluxo, uhum. tá ligado? Foi o sentimento que eu tive. Ah, acho que aqui vai ser um, um lugar melhor para mim, no momento. E aí, acho você... que tem que ser nessa linha, é. tá ligado? Foi a minha decisão, então. Eu tenho que acreditar que vai ser um lugar melhor, tá ligado? O, o fato de ter o Turtle como treinador pesou? Pesou. Eu falei várias vezes com ele no, antes da contratação e uhum. tal. Conversei, ele, já, ele mostrou alguns VOD, teve participação assim, uhum. falando comigo sobre jogo, sobre o que, que ele pode adicionar. Então, tipo assim, tá, com certeza teve um peso. É o Pepe Guardiola aí do LOL. <laughs> Pepe é Guardiola do LOL? É Respeita, é... do o professor? Porque uma coisa que eu tava é vendo bom. hoje no Season Kickoff, para a gente passou um VT antes de começar os jogos, e aí o Cabral, ele fala, né? Ele é Guardiola. o manager de vocês. Não, uhum. ele não fala do Guardiola, ele fala que. Ah, eu passei Tem por vários também. times, parará, e uma coisa que eu nunca vi é que quando o Turtle fala, todo mundo fica quieto, escuta uhum. e faz a parada. Vocês estão com esse clima de absorver tudo que o Turtle tem pra entregar? É, não, com certeza. Ainda mais por ser, por ele ter vindo de fora, acho que a opinião dele tá bem mais forte agora. Uhum. Faz sentido a gente estar tá ouvindo ele, né? Tipo, acho que é o caminho natural da parada, assim. E quando o cara fala uma, duas, três, quatro, cinco vezes certo e você vê que é realmente certo, você cria confiança também na pessoa, tá ligado? Então, tipo assim, realmente tá nessa, nessa linha. A gente tava ontem aqui no programa fazendo tier list, né, colocando os times em ordem, campeão. Como é que você tá vendo o e 2023? Você acha que... Ah, eu acho que tá bem disputado, mano. Acha? Eu tenho certeza. Eu acho que tá... É o mais disputado de, de todos os tempos. Hoje. Mano, mano, é porque... Todos os anos, cara. É que é, é todos os anos porque acho que só tende a melhorar, acho que Sim. piorar, acho que, que não, bom. não faz sentido, é. né? Não, tipo... Vamos jogar nossa tier list na tela e ver se o rock aí, Mondoni. Vamos ver então. Olha a cara do Mondoni de. <laughs> não, mas tem. É. Assim, não, mas assim, Acho que não tem, mas a gente acabou. Esse problema. Eu, eu, eu lembro, Ele falou que conseguiu um rockball boa. Não vai conseguir. Mas é fácil, ali. porra. Ó, eu lembro, ó. A gente botou. O nosso tier list era assim, disputando o título. Fluxo. Não, claro não que botou. Que botou disputando o né? título. Aí botou. Pode ser campeão, mas tem coisa para corrigir. Uhum. Aí depois disso a gente playoff. colocou Playoff, off time que vai é play-off. Aí a gente voltou para surpreender que é aquele time que pode ir para o play mas também pode saber fazer nada. E tem o último que era definitivamente Participou. é um Participou. time do Ceará. Participou. A gente colocou para ser campeão: Laude, Los Grandes e Pen. Nessa ordem. Você concorda? Aí, Aí, ó. Não, não. Aí, ó. Não concorda? Não, não concorda. Você tira. Eu, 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 tira, eu deveria estar tá ali, pô. <laughs> é, é, ó, ó, a gente botou vocês aqui, ó. Playoff. Certeza que vocês vão pro Playoff. Mas a gente não colocou vocês nesse primeiro split como assim, título. Pra mim, Pen e é muito mais incógnita. Pen e mundo Loss? Acha. É. Porque, mano, é um time. Tipo assim, a Pen é, tem que ver como é que tipo o outro cara do bot vai se adaptar o B-Boy. É, ao cara, tá ligado? E, tipo assim, o cara tá acostumado com, com só cara bom, tá ligado? E aí, tipo assim, vai botar um cara brasileiro ali, os caras cara vão tudo abra, brasileirar daqui a pouco, tá ligado? Os coreanos da, da luz também, mano. Você acha? Me, dois meses, um mês e meio aqui jogando essa solo aqui que a gente tem, acabou, os caras já ficou ruim já, filho. Eu ouvi boatos. Por isso que, tipo assim. Olhando agora, ah, assim parece. Eu ouvi boatos, eu vi boatos, que teve um coreano que eu não vou citar, que já tá dando uma chutada pesada na sala aqui, ó. Pesada. Você ouviu isso? Pô, não. Tá. É, tem então dizem, né? dizem que ele está zoando, dizem que ele está ah, zoando. Dizem que ele está zoando. Não sei. Só que assim, por exemplo, esse papo aí que tá zoando? Não. Dizem que ele está zoando. Fala aí, não. pô. não vou falar o nome do cara, pelo amor de Deus, tá louco? Gente, pô, ele é, é narrador do já... melhor ele tem que proteger é. o ativo dele. Não, não vai nem porque eu sou narrador, é porque Isso o cara não, que me contou pediu para não falar. Ah, ah mas é só se assistir, tá ligado? Assiste as estreitas. Você tira alguém daqui? Apenha louça, você tira. Tiro, tiro. Você botaria em pode ganhar mais ou mais pra baixa? Playoff. Playoff, você play bota pra baixão. Playoff. E o que, que você faz no restante? Loud você eu deixa de. Acho que em cima. a Red ah. vem pro playoff também, sim. Você baixa ele aqui sim, também. Sim. A gente tá tendo essa discussão Qual? hoje, tá? Que eu acho que. eles dando... estão ali, tipo assim. Eu botei eles aqui, eu vou falar a minha explicação. A minha eu botei eles aqui porque. Os dois jogadores que eles têm hoje. Eles mantiveram os dois. O top e o mid, certo? Não, o Os o... caras não quiseram eles antes tá ligado é então tá ligado esse é o meu mais culpa esse sua. é o meu mais a ah, metade culpa sua. esse é o meu mais só tá ligado <laughs> mas você tem Titã e a Aegis que são dois dos melhores da posição que tem no Brasil que eram a alma desse time Tom. o greve era um cara que ele cedia muito pro time poder jogar ele ficava com 50 de farm atrás das vezes coisa e tal então assim o Avenger já tava lá eles já conseguiram chegar numa final com a venda Tá ligado? chegar num playoff com a Vendia. Ele tem pontos, venda, tá? Ele tem pontos. Playoff com a Vendia. Playoff. Tá, eles conseguiram, oh. mas assim, ah. o Titã evoluiu, o Aegis também, virou o um melhor jungle do Brasil na época, o Titã é o melhor DK do Brasil. E aí no suporte, eu falei com o Titã ontem, ao vivo aqui, hum. eu perguntei como é que tá o Kuri. Aí ele falou, foi o melhor suporte que eu joguei na vida. Então, por isso que eu coloquei eles aqui. O mais deles, pra mim, é o Aegis e o Ball. Mas é. eles podem ser campeões. O Aedes, é acho que é o Aegis é o Aedes é Aegis, né? Aegis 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 e o né? e o titã. Não, não, o mais deles é o Avenger e o Boa. O mais tem que superar. É, ah, tá. É, é o, ma... e, mas... o mais, eu pensei que era o mais. Não, o mais é. né? Eu botaria. A Loud eu acho que faz sentido hoje por terem sido. Os campeões. Os campeões. Mudança, Aí, mudança tipo, no AD, você... coisa tranquila. É, tá ligado? Mudou Aí o Diego eu botava só. a Luz e a Pen nos playoffs. Tá, baixava um, baixava duas. Uhum. Uhum. A Red você mantia ou baixava depois da minha explicação? A Red já baixaria pros playoffs ou pode surpreender. Caralho, você botou assim, baixando muito o nível deles. Sim. E os outros? Que injusto. Lembra que tipo ser o assim, por na, último, Não tá? é um time também que é 5BR, tá ligado? Tipo, Sim, tem uma comunicação 5BR. ali que, que dificulta também, tá ligado? OK, OK. É. E aí eu boto E vocês aqui. Falando aqui. Cé, falando a verdade. Você já sabe, é, o campeão, mas eu acho que a gente Cara, eu acho que a gente vocês acham que vocês estão com é um time o famoso... pra ser campeão agora? Agora. Não tô falando do ano que vem, segundo split. Agora. Time pra ser campeão agora. É, o que, a, o que a gente falou de vocês é isso. A gente acha que vocês é um time que tá sendo montado, que no segundo split vai estar tá no ponto. É. Mas se agora no primeiro. Então, a gente já pode ganhar, então. É? Você é. bota aqui um não pode ganhar mais. Sim, sim. Precisa ser toninha fina. É. Justo. É, eu acredito que, tipo assim, depende muito de como o times chegam no playoff tá ligado? Uhum. Que é outro mundo no ah, playoff, é, né? É, quando, quando bateu ali no, no finalzinho da fase ali, que dá pra ter uma noção de cheerlead, tá ligado?